vezes o amanhã pesa mais do que o ontem. A mente corre, o coração se cala, e o medo tenta decidir o que só Deus pode escrever. Mas hoje eu escolho lembrar: o futuro não me pertence. Ele está nas mãos do Senhor. Quando eu acordo e o amanhã me assusta, quando os pensamentos não me deixam respirar, o medo sussurra que tudo pode dar errado e tenta me convencer a parar no meio do caminho. Meus olhos veem incerteza, mas minha alma ainda tenta confiar. Há noites em que o silêncio pesa e o futuro parece distante demais. Planos quebrados, portas fechadas e perguntas sem resposta diante de mim. Mas eu me lembro do que Davi cantava. Mesmo cercado, ele não deixou de crer. Quando o medo do futuro tenta me paralisar, eu lembro: o Senhor já está lá. Se Ele cuida do meu hoje, também guarda o meu amanhã. Ainda que eu não veja o caminho, ainda que eu não saiba o final, o meu futuro está seguro nas mãos do Deus eterno. O medo tenta roubar minha paz, me faz viver dias que ainda não chegaram. Mas o Senhor me chama ao descanso e diz: confia, eu sou contigo. Não viverei prisioneiro do amanhã, viverei firmado na tua promessa. Ainda que o chão pareça incerto, ainda que o tempo me confronte, eu não ando sozinho no escuro. O Senhor vai à minha frente. O amanhã não governa a minha fé. Quem governa é o Deus que não falha. Quando o medo do futuro tenta me paralisar, eu escolho confiar mais uma vez. O Deus que foi fiel no passado será fiel no que ainda vem. Minha alma descansa na tua voz, meu coração aprende a esperar, pois o futuro que me assusta já está guardado em ti. Eu não corro mais do amanhã, eu descanso em Deus. O medo nasce quando tentamos controlar
o que não vemos, mas a fé cresce quando entregamos amanhã. Aquele que nunca perdeu o controle. Hoje minha alma escolhe descansar. Minha mente insiste em correr à frente, tentando prever o que ainda não chegou. Mas minha alma se cansa desse peso, de carregar dias que não são meus. O Senhor me chama de volta ao agora e me ensina a esperar. Davi escreveu salmos em tempos de angústia, quando o futuro parecia incerto demais. Mesmo assim, ele declarava confiança, mesmo sem saber como tudo terminaria. Se o Senhor sustentou seus passos, também sustentará os meus. Minha alma descansa no que Deus ainda vai fazer, mesmo sem entender. Eu escolho crer. O amanhã não me domina, o medo não me governa mais. O Senhor escreve minha história e nenhum futuro foge do seu olhar. Quando o medo tenta me paralisar e a esperança parece distante, eu me lembro das tuas promessas, elas nunca voltam vazias. Não viverei refém da ansiedade, viverei firmado na fé. Entrega o amanhã, solta o controle. Deus não se atrasou, nem perdeu o caminho. O futuro pertence ao Senhor, e isso é suficiente pra mim. Minha alma descansa no que Deus ainda vai fazer. Mesmo em silêncio, Ele está agindo. O amanhã não me assusta mais, porque Deus já está lá. Eu não sei o que vem depois, mas sei quem segura a minha mão. Hoje eu descanso, o futuro pertence a Deus. Existem dias em que o futuro pesa como um fardo invisível. Nada acontecer ainda, mas o coração já se sente cansado. Hoje eu não canto para prever o amanhã, eu canto para lembrar quem governa o tempo. O amanhã bate a porta da minha mente, traz perguntas que eu não sei responder, e o medo tenta se vestir de prudência, me dizendo pra parar, pra não avançar. Meus olhos veem caminhos incertos,
mas minha alma ainda se lembra do teu nome. Há decisões que parecem grandes demais, passos que exigem fé sem garantias. O silêncio de Deus às vezes assusta, quando eu queria uma resposta clara. Mas Davi cantava mesmo perseguido e confiava sem saber o dia seguinte. O medo não é maior que o teu cuidado, o amanhã não é maior que a tua mão. Ainda que eu não veja saída agora, meu descanso está em ti. Mesmo com o amanhã incerto, eu confiarei. Mesmo sem entender, eu permanecerei. O Senhor sustenta os meus passos e guarda os dias que ainda virão. O futuro não decide minha fé. Quem decide é o Deus da salvação. Mesmo com o amanhã incerto, minha esperança está no Senhor. Quantas vezes vivi sofrendo antes do tempo, carregando pesos que não eram meus, criando cenários que nunca existiram e esquecendo quem sempre esteve comigo. O Senhor me chama de volta à confiança e me ensina a descansar outra vez. Se o medo tenta me paralisar por dentro, se a ansiedade rouba minha paz, eu me lembro das promessas antigas que nunca falharam, nunca caíram. O Deus que abriu o mar diante de Davi ainda abre caminhos para mim. Eu não viverei escravo do amanhã, eu não caminharei guiado pelo medo. Minha vida está escondida em Deus, meu futuro está guardado em suas mãos. Ainda que o tempo não responda, ainda que o céu esteja em silêncio, o Senhor continua sendo fiel. Mesmo quando eu não consigo ver, mesmo com o amanhã incerto, eu confiarei. Minha fé não depende do que virá, o Senhor escreve minha história antes mesmo de eu respirar. Se hoje eu tenho apenas silêncio, ainda assim eu descansarei. O amanhã pertence ao Senhor e isso me basta. Eu entrego amanhã e descanso em Deus. A ansiedade não grita, ela sussurra. Ela tenta nos fazer viver o amanhã hoje.
esquecer que Deus já está no futuro. Hoje eu escolho entregar o que ainda não chegou. A ansiedade tenta me convencer que eu preciso controlar tudo, que se eu não prever cada passo, algo vai sair errado. Mas minha alma se cansa desse peso e aprende novamente a confiar. O amanhã se levanta como ameaça quando o coração está fragilizado e o medo se disfarça de cuidado, me dizendo que fé não é suficiente. Mas os salmos me lembram em silêncio: o Senhor nunca abandona os seus. O medo não governa minha vida, a ansiedade não dita meus dias. Eu pertenço ao Deus que sustenta cada detalhe da minha história. Quando a ansiedade quer roubar meu amanhã, eu entrego tudo nas mãos do Senhor. Se o futuro me assusta por dentro, a tua presença me devolve a paz. Não viverei prisioneiro do que não chegou, viverei firmado na tua fidelidade. O amanhã está seguro em ti e isso acalma o meu coração. Há dias em que a fé parece pequena e o coração se sente cansado demais, mas o Senhor não rejeita minha fraqueza, Ele me acolhe exatamente assim. Não preciso ser forte o tempo todo, preciso apenas confiar. O medo tenta roubar minha esperança, mas a tua palavra me sustenta. Tu és o Deus que vai à frente, preparando caminhos que eu ainda não vi. Se o Senhor cuidar do hoje, também cuidará do que virá. Eu solto o controle, eu entrego amanhã, eu descanso no teu cuidado. Mesmo sem respostas, mesmo sem sinais, eu escolho confiar. O futuro não é um peso, é um lugar onde Deus já está. E isso é suficiente pra mim. Quando a ansiedade quer roubar meu amanhã, eu lembro quem segura a minha mão. O medo não escreve meu destino, o Senhor escreve com amor. Minha alma encontra descanso, minha mente aprende a esperar. O amanhã pertence a Deus e eu escolho confiar. Hoje eu descanso, o amanhã está em Deus. O medo do futuro não chega como tempestade. Ele chega como pensamento repetido, como peso no peito, como silêncio que cansa. Hoje eu não corro atrás do amanhã. Hoje eu descanso naquele que já está lá.
O amanhã insiste em ocupar minha mente, antes mesmo de eu viver o hoje, e o coração se sente cansado de tentar prever caminhos que não conhece. Há dias em que o medo não grita, ele apenas permanece. Eu tento ser forte, eu tento seguir firme, mas há momentos em que a fé vacila, quando as respostas não vêm e o céu parece distante demais. Ainda assim os salmos me lembram que Deus nunca abandona os seus. Davi cantava em meio à incerteza, quando o futuro parecia ameaçador. Mesmo cercado, mesmo sem garantias, ele escolheu confiar no Senhor. Se o teu cuidado alcançou os dias dele, também alcança os meus. Eu não fui chamado para controlar o tempo, eu fui chamado para confiar. O amanhã não exige minhas forças, exige apenas fé. Eu não viverei prisioneiro do amanhã, não carregarei pesos que não são meus. Se o futuro me assusta em silêncio, eu descanso no cuidado de Deus. O Senhor guarda os dias que virão, nada foge do seu olhar. Eu não viverei prisioneiro do amanhã, meu futuro está nas mãos do Pai. Quantas noites eu vivi preocupado com coisas que nunca aconteceram. Quantos dias eu perdi tentando prever o que Deus ainda estava escrevendo. Hoje eu solto esse fardo invisível e aprendo novamente a esperar. O medo tenta se vestir de prudência, mas rouba a paz que Deus me deu. O Senhor me chama ao descanso e diz que o controle nunca foi meu. Minha vida não depende do amanhã, depende da tua fidelidade. Eu entrego meus planos, eu entrego meus medos, eu entrego meus pensamentos cansados. Eu não preciso ver tudo, eu não preciso entender tudo, eu preciso apenas confiar. O Senhor não se perdeu no tempo, o Senhor não se esqueceu de mim, mesmo quando o futuro parece incerto. Eu não viverei prisioneiro do amanhã, minha alma aprende a descansar. Se hoje eu tenho apenas silêncio, ainda assim eu escolho confiar. O Deus que cuida do meu hoje já cuidou do que ainda virá. Eu não viverei prisioneiro do amanhã, meu descanso está em Deus.
Hoje eu solto o controle e descanso no Senhor. O medo do futuro não chega como tempestade. Ele chega como pensamento repetido, como peso no peito, como silêncio que cansa. Hoje eu não corro atrás do amanhã. Hoje eu descanso naquele que já está lá. O amanhã insiste em ocupar minha mente, antes mesmo de eu viver o hoje. E o coração se sente cansado de tentar prever caminhos que não conhece. Há dias em que o medo não grita, ele apenas permanece. Eu tento ser forte, eu tento seguir firme, mas há momentos em que a fé vacila, quando as respostas não vêm e o céu parece distante demais. Ainda assim, os salmos me lembram que Deus nunca abandona os seus. Davi cantava em meio à incerteza, quando o futuro parecia ameaçador. Mesmo cercado, mesmo sem garantias, ele escolheu confiar no Senhor. Se o teu cuidado alcançou os dias dele, também alcança os meus. Eu não fui chamado para controlar o tempo, eu fui chamado para confiar. O amanhã não exige minhas forças, exige apenas fé. Eu não viverei prisioneiro do amanhã, não carregarei pesos que não são meus. Se o futuro me assusta em silêncio, eu descanso no cuidado de Deus. O Senhor guarda os dias que virão, nada foge do seu olhar. Eu não viverei prisioneiro do amanhã, meu futuro está nas mãos do Pai. Quantas noites eu vivi preocupado com coisas que nunca aconteceram. Quantos dias eu perdi tentando prever o que Deus ainda estava escrevendo. Hoje eu solto esse fardo invisível e aprendo novamente a esperar. O medo tenta se vestir de prudência, mas rouba a paz que Deus me deu. O Senhor me chama ao descanso e diz que o controle nunca foi meu. Minha vida não depende do amanhã, depende da tua fidelidade. Eu entrego meus planos, eu entrego meus medos, eu entrego meus pensamentos cansados. Eu não preciso ver tudo, eu não preciso entender tudo, eu preciso apenas confiar. O Senhor não se perdeu no tempo, o Senhor não se esqueceu de mim. Mesmo quando o futuro parece incerto, eu não viverei prisioneiro do amanhã,
descansar. Se hoje eu tenho apenas silêncio, ainda assim eu escolho confiar. O Deus que cuida do meu hoje já cuidou do que ainda virá. Eu não viverei prisioneiro do amanhã, meu descanso está em Deus. Hoje eu solto o controle e descanso no Senhor. Esperar não é fácil, esperar cansa, mas às vezes esperar é o lugar onde Deus mais trabalha dentro de nós. Hoje eu canto para quem está cansado de esperar. O futuro me assusta quando o tempo passa e nada parece mudar. As promessas continuam vivas, mas o caminho parece longo demais. O coração se cansa da espera e a mente começa a duvidar. Eu vi portas fechadas diante de mim, vi planos que não avançaram, vi o tempo seguir em silêncio, enquanto eu permanecia no mesmo lugar. Ainda assim, algo dentro de mim dizia: Deus não se atrasou. Davi esperou mais do que imaginava, entre a promessa e o cumprimento. Mesmo ungido, ele foi perseguido, mas nunca deixou de confiar. Se o Senhor sustentou sua espera, também sustenta a minha. A espera não é abandono, o silêncio não é rejeição. Deus trabalha enquanto espero, mesmo quando não vejo suas mãos. Aprendi a esperar quando o futuro me assustava, aprendi a confiar quando nada mudava. O Senhor nunca perdeu o controle, mesmo quando eu quase perdi a fé. O amanhã não é ameaça, é o lugar onde Deus já está. Aprendi a esperar, e isso fortaleceu minha fé. Há dias em que a esperança parece frágil e a fé quase não se sustenta, mas o Senhor não despreza minha fraqueza, Ele me ensina a permanecer. Não preciso correr à frente do tempo, preciso apenas continuar confiando. O medo tenta apressar meus passos, mas Deus me ensina a andar no tempo certo. Nem tudo que demora é perda, às vezes é cuidado. O Senhor constrói enquanto espero, mesmo quando tudo parece parar. Ensina-me a esperar, Senhor, quando o futuro pesa demais. Ensina-me a descansar quando a resposta não vem. Eu não quero fugir do processo, eu não quero viver ansioso, eu quero confiar em Ti.
Mesmo que o amanhã não mude agora, mesmo que o tempo me confronte, eu escolho permanecer. Aprendi a esperar quando o futuro me assustava, e encontrei descanso em Deus. O amanhã não governa a minha vida, quem governa é o Senhor. Se o tempo ainda não respondeu, minha fé continua de pé. Aprendi a esperar, e isso transformou meu coração. Eu espero, mas espero em Deus. O futuro já me assustou muitas vezes, já roubou meu sono, já cansou minha mente, fez o coração criar cenários que nunca chegaram a existir. Mas aos poucos eu aprendi que Deus nunca saiu do meu caminho. Quando tudo parecia incerto e o amanhã parecia distante demais, o Senhor permaneceu em silêncio, mas nunca ausente. Mesmo quando eu não sentia nada, Ele ainda estava ali. Davi escreveu salmos em tempos de espera, quando o futuro não prometia paz. Ainda assim, ele descansava no Senhor e não deixou o medo governar sua fé. Se o Senhor sustentou seu coração, também sustenta o meu. O futuro não define a esperança, o medo não escreve meu destino. Minha vida está escondida em Deus, e isso é suficiente para mim. O futuro não me assusta quando Deus está comigo. Mesmo sem respostas eu descanso em Ti. Se eu não sei o que virá amanhã, eu sei quem segura minha mão hoje. Nada foge do Teu cuidado, nada escapa do Teu olhar. O futuro não me assusta, porque Deus está comigo. Eu vivi dias tentando prever tudo, tentando controlar o que não era meu. Mas o Senhor me chamou ao descanso e me ensinou a confiar outra vez. Não preciso correr à frente do tempo, preciso apenas permanecer em Ti. A paz quando eu solto o controle, há descanso quando eu confio. O amanhã não exige minhas forças, exige apenas fé. O Senhor não se perde no tempo, Ele governa cada detalhe. Eu entrego o que ainda não entendo, eu confio no que ainda não vejo. Eu descanso no Deus eterno,
Mesmo que o futuro não se revele agora, mesmo que o caminho não esteja claro, eu escolho confiar. O Senhor vai à minha frente, o Senhor permanece comigo, e isso me basta. O futuro não me assusta quando Deus está comigo. Minha alma encontra paz em Ti. Se hoje eu tenho apenas silêncio, ainda assim eu descanso aqui. Nada muda o Teu cuidado, nada apaga a Tua fidelidade. O futuro não me assusta, porque Deus está comigo. Eu não tenho medo, Deus está comigo. O descanso não veio quando o futuro mudou. O descanso veio quando eu entreguei o futuro a Deus. Hoje minha alma descansa. Por muito tempo eu carreguei o amanhã como se fosse minha responsabilidade, como se eu precisasse prever cada passo pra não errar o caminho. Mas o Senhor me ensinou em silêncio que o controle nunca foi meu. O medo perdeu força quando eu confiei. A ansiedade se calou quando eu entreguei, e o coração encontrou descanso. Não porque tudo se resolveu, mas porque Deus permaneceu fiel, mesmo quando nada mudou. Os salmos me ensinaram a confiar, mesmo quando o futuro parecia distante. Davi descansava na fidelidade de Deus e não nas circunstâncias ao seu redor. Se a fé sustentou seus dias difíceis, também sustentará os meus. O amanhã não exige minha pressa, o tempo não exige minha força. O Senhor governa tudo, e isso me traz paz. Descansei quando entreguei meu amanhã ao Senhor. Descansei quando confiei no seu cuidado. O futuro não pesa mais em mim, porque Deus já está lá. Não preciso ver o caminho inteiro, preciso apenas caminhar com fé. Descansei quando entreguei meu amanhã e encontrei paz em Deus. Há uma paz que não depende de respostas. Há um descanso que não depende do tempo. Ele nasce quando a alma confia, mesmo sem entender. O Senhor nunca perdeu o controle, mesmo quando eu quase perdi a fé. O medo não governa mais
mais meus dias. A ansiedade não dita meus passos. Eu caminho no tempo do Senhor e isso me basta. Não corro mais à frente do amanhã. Eu descanso em Deus. Eu entrego meus planos, eu entrego meus medos, eu entrego meus pensamentos cansados. O Senhor cuida de tudo, o Senhor permanece fiel. Mesmo quando o futuro ainda é silêncio, minha alma encontra descanso. Meu coração aprende a esperar. Eu confio em Ti. Descansei quando entreguei meu amanhã ao Senhor, e minha alma encontrou paz. Nada mudou fora, mas tudo mudou dentro de mim. O futuro não me assusta mais, porque Deus segura minha mão. Descansei quando entreguei meu amanhã, e isso é suficiente. Hoje eu descanso em Deus. Hoje eu descanso em Deus. Nem sempre o descanso vem quando tudo se resolve. Às vezes ele vem quando o coração entende que não precisa mais lutar sozinho. Hoje minha alma descansa, mesmo sem saber o amanhã. Eu já temi o que ainda não chegou, já sofri por dias que nunca existiram, já carreguei perguntas sem resposta, como se fossem peso obrigatório. Mas o Senhor me chamou com mansidão e me ensinou a soltar o fardo. O amanhã já me paralisou por dentro, já tentou roubar minha paz em silêncio. Mas aos poucos eu aprendi a confiar, mesmo sem sinais claros do caminho. O Deus que me sustenta hoje também sustenta o que ainda virá. Os salmos me ensinaram a descansar, mesmo quando o futuro parecia distante. Davi confiava mais no cuidado de Deus do que nas circunstâncias ao seu redor. Se a fé sustentou seu coração cansado, também sustenta o meu. Não preciso entender tudo, não preciso prever nada, preciso apenas confiar.
Meu coração descansa, mesmo sem saber o amanhã. Minha alma encontra a paz no Senhor. Se o futuro ainda é silêncio, explain. A tua presença é minha segurança. Não vivo mais refém do medo, não carrego mais o controle. Meu coração descansa, porque Deus permanece fiel. Há uma paz que não vem de respostas. Há um descanso que nasce da fé. Quando a alma entende, enfim, que não precisa mais correr à frente do tempo. O Senhor nunca se perdeu no caminho, mesmo quando eu quase perdi a esperança. Eu não preciso ver portas abertas pra saber que Deus está agindo. Eu não preciso sentir certeza para continuar confiando. O amanhã não me governa mais, o Senhor governa meu coração. Eu entrego meus pensamentos cansados, eu entrego minhas preocupações escondidas. Eu entrego o que ainda não entendo, mesmo sem respostas, mesmo sem sinais, eu escolho confiar. Minha alma descansa, meu coração se aquieta, eu confio em Ti. Meu coração descansa, mesmo sem saber o amanhã, e isso me basta. Se o futuro ainda é incerto, o Teu amor é constante. Nada muda o Teu cuidado, nada apaga a Tua fidelidade. Meu coração descansa, porque Deus está comigo. Eu descanso, eu descanso em Deus. Depois de tudo, de todo medo, de toda espera, de toda luta silenciosa, há uma verdade que permanece: o amanhã está seguro nas mãos do Senhor. Eu caminhei por dias de incerteza, por noites em que o medo falava alto, mas o Senhor nunca deixou de cuidar, mesmo quando eu não percebia. Hoje minha alma encontra descanso, porque aprendeu a confiar. O futuro já não pesa como antes, as perguntas já não gritam tão forte, porque o coração entendeu enfim que Deus nunca perdeu o controle.
Se Ele cuidou de cada passo até aqui, também cuidará dos que ainda virão. Davi terminou seus salmos em confiança, mesmo depois de dias difíceis. Ele sabia que o Senhor era fiel e que o tempo estava nas mãos de Deus. Essa fé atravessou gerações e hoje sustenta o meu coração. O amanhã não me pertence, o tempo não me governa, eu pertenço ao Senhor. O amanhã está seguro nas mãos do Senhor, nada foge do seu cuidado. Mesmo sem saber o que virá, minha alma descansa em Deus. O medo não escreve minha história, a ansiedade não decide meu caminho. O amanhã está seguro nas mãos do Senhor. Há uma paz que permanece no fim, uma confiança que não depende de sinais. Ela nasce quando a alma entende que Deus é suficiente. Não preciso correr à frente do tempo, preciso apenas permanecer em Ti. O futuro não me assusta mais, porque Deus caminha comigo. Mesmo que eu não veja o final, eu sei quem segura minha mão. Minha história está guardada nas mãos do Pai eterno. E entrego o que ainda virá, eu descanso no Teu cuidado, eu confio no Teu amor. Nada foge do Teu controle, nada escapa do Teu olhar. Eu confio em Ti. O meu amanhã está seguro, minha vida está em Deus. O amanhã está seguro nas mãos do Senhor, e isso traz paz ao meu coração. Mesmo em silêncio Deus está agindo, mesmo na espera Ele permanece fiel. Nada muda o seu cuidado, nada apaga a sua fidelidade. O amanhã está seguro nas mãos do Senhor, nas mãos do Senhor. Descansa, o amanhã está em Deus. O silêncio de Deus não é ausência, é cuidado. Mesmo quando nada muda fora, Deus continua trabalhando dentro de nós. Hoje, eu descanso nessa verdade. Há dias em que o céu permanece em silêncio e o coração se pergunta se Deus ainda está ali. O futuro parece distante
e as respostas não chegam como eu esperava. Mesmo assim, algo dentro de mim sussurra: Deus não parou de cuidar. O medo tenta interpretar o silêncio como se fosse abandono ou atraso. Mas os salmos me lembram com mansidão que Deus age mesmo quando não fala. O cuidado dele não depende do barulho, depende da sua fidelidade. Davi esperou muitas respostas em silêncio, cantou mesmo quando não havia sinais. Ele confiava mais no caráter de Deus do que no que via diante dos seus olhos. Essa mesma fé atravessa o tempo e hoje sustenta o meu coração. O silêncio não é o fim, a espera não é perda. Deus continua sendo Deus. Mesmo em silêncio, Deus está cuidando do meu amanhã. Mesmo sem respostas, Ele permanece fiel. O futuro não foge do seu olhar, nada escapa das suas mãos. Se hoje eu não entendo o caminho, ainda assim eu confio. Mesmo em silêncio, Deus está cuidando do meu amanhã. Quantas vezes confundi pressa com fé e ansiedade com zelo espiritual, mas o Senhor me chamou ao descanso, me ensinou a esperar nele. Nem tudo que demora é negação, às vezes é proteção. O medo perde força quando eu confio, a ansiedade se cala quando eu descanso. Não preciso correr à frente do tempo, preciso apenas permanecer em Deus. O amanhã não exige minhas respostas, exige apenas fé. Eu entrego o que não entendo, eu confio no que ainda não vejo. Eu descanso no teu cuidado, mesmo sem sinais, mesmo sem palavras. Eu escolho confiar. Deus não se perdeu no tempo, Deus não se esqueceu de mim. Mesmo em silêncio, mesmo em silêncio, Deus está cuidando do meu amanhã. Minha alma encontra paz nessa verdade. Nada muda o seu amor, nada apaga a sua fidelidade. O futuro está seguro em Deus, e isso me basta. Mesmo em si